Chegou a hora! Pela primeira vez na história, queremos e podemos fazer a diferença no mundo. De muitos para muitos. Quer entender o que está acontecendo e fazer parte dessa mudança? Então vem para o Reboot. Um festival que vai misturar conteúdos e experiências para mostrar como é possível restaurar as relações entre economia, sociedade e meio ambiente a partir de novos valores e comportamentos. Para participar, basta ter vontade de mudar. Dias 29 e 30 de novembro, no IED, no Rio de Janeiro. A entrada é franca. Se inscreve e vem com a gente.